beleza? Alex, Tex na área, bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos. Tudo bem com vocês? Galera, como vocês viram no título, olha só a máquina que o Alex Dex está testando dessa vez. Cara, ZX-10R da Kawasaki. Rapaz, você tá maluco, doidão? Você tá maluco, cara? Olha que máquina espetacular! Muito obrigado, primeiramente, Gabriel Ferrelli, dono e proprietário dessa linda máquina. Eu fico emocionado, fico sem palavras para descrever a gratidão que eu tenho por vocês, pessoal. Emprestar sua moto, deixar eu dar um rolezão. Rapaz, ZX-10R, ano 2011. Essa máquina aqui tá zerada, muito bem conservada. O dono, Gabriel, deixou eu andar, filmar aí pro canal. Rapaz, dias atrás, testei a Yamaha R1 ano 2008 do Christian Vieira. Link na descrição e aqui no card também. Confere lá se você não conferiu. Agora hoje, estamos aqui. Pessoal, para quem me acompanha há muito tempo aqui no canal Alex Dex e lá no Facebook, sempre que eu comentava, cara, se fosse para mim ter uma moto, falar assim, ó, qual que é a sua moto dos sonhos? É a ZX-10, galera, não é mentira. Tem postagem minha falando disso daí aqui no canal e também lá no meu Facebook, tipo há 2 anos atrás. Não é um negócio forçado, eu sempre sonhei em ter uma ZX-10, mano. Hoje, Gabriel me ofereceu essa oportunidade de testar essa máquina e dar um rolê. Pessoal, não tem como fazer um vídeo muito curto, igual a da R1, ficou um vídeo extenso? Ficou, porque são muitas coisas a serem ditas sobre essa máquina. Rapaz, linda, linda, linda. Vou estar passando agora para vocês alguns dados de ficha técnica, especificações dessa moto. Se sobrar alguma dúvida, deixa aí no comentário ou também na internet você encontra ficha técnica completinha dessa moto, encontra tudo dela, tranquilo? Então bora aqui, bora passar alguns dados e informações técnicas dessa linda máquina, belezinha? Mais ou menos igual a gente fez lá na R1. Então vamos lá, essa daí, cara, é uma Kawasaki ZX-10R ano 2011, na categoria super esportiva. Rapaz, Alex Dex tá gostando de andar em super esportiva, hein? Será que tá vindo um aí pra gente? Ah, deixa no ar, deixa no ar. Diga aí no comentário. O motor dessa moto, ela tem 16 válvulas, então são 4 válvulas por cilindro, são 4 cilindros em linha, muito brabinha, hein? Humildade para falar em brabinha nessa moto. Cilindrada, 998 cilindradas na categoria de 1000 cilindradas. Uma máquina aí que é para pista, cara. Essa máquina aqui é de pista, entre eixo curto, tudo certinho. Essa máquina aqui ia pegar, colocar seu macacão, seu equipamento de proteção, partiu, bora para pista. A máquina já é preparada. Rapaz, vamos falar da potência da moto. Ela originalmente tem 201 cavalos. Você não ouviu errado. Você não ouviu errado. 201 cavalo original, sem mexer nada. Mano, você tá doido, cara? Você tá maluco? A minha moto é 135 cavalos, já corre muito. Mas isso daqui é 201 original. Meu amigo, que apelação, cara. E ela tem um sistema aqui, ó, na frente, que chama Ren Air. Esse Ren Air aqui, ó, quando você está andando muito rápido, ali na hora que chega mais ou menos 13 mil giros, ela sobe a potência para incríveis 209 cavalos. Ela salta de 201 original para 209 cavalos. Rapaz, você tem noção que é isso? Eu mesmo não tinha noção, tô tendo mais ou menos uma noção agora que eu tô andando com a moto. É muita potência. Então é isso aí, com o sistema Ren Air que tem na frente dela, ela vai para 209 cavalos a 13.000 RPM. Rapaz, o torque dela é de 11,4 quilos. É muita puxada, mano. A puxada desse motor aí, cara,
Meu Deus, eu fiquei assustado e comecei a tremer de novo, cara. Igual na R1 lá. Só bora aqui, bora. Ela já vem originalmente com velas de iridium, que melhora ainda mais a performance dela. Isso daí é um acessório que muita gente coloca, né? Pra ter uma queima de combustível melhor. Essa daqui já vem com velas iridium de fábrica. Olha só, a Kawasaki capricha demais na moto, cara. Nó, ela tem os níveis, três níveis de controle de tração. Ela conta com ABS, tem a versão sem ABS também, mas essa daqui é com ABS. Três níveis de potência, beleza? Falei, Gabriel, amansa um pouquinho aí, porque eu não vou abusar. Mesmo assim, cara, do jeito que ele deixou, eu tô achando muito forte. Imagina ela no full, que despeja toda a potência máxima. Nossa, cara, é para piloto mesmo. Ela possui controle de largada para você cronometrar voltas quando você estiver andando, tipo num track day, beleza? Aí você pode cronometrar. Ela já vem com isso. A cara, não tem, cara, não tem onde pôr defeito, irmão. Na moralzinha mesmo, tô sendo sincero com vocês, às vezes é meio estranho eu falar assim, pode ser chato, mas é a verdade que eu tô sentindo e vendo aqui, cara. Eu que gosto muito de moto super esportiva, não tem onde colocar um defeito, cara. Não tem. Parabéns, Gabriel Ferrelli. É uma moto que tem injeção eletrônica, obviamente, sistema de ignição digital, beleza? Andando, cara, andando tranquilamente, vamos falar sobre o consumo. Ela faz ali seus 13, 14, até 15 km por litro, andando de boa. Mas é difícil, cara. Vou repetir isso de novo, é muito difícil andar de boa numa moto dessa aqui. Ela pede aceleração, ela quer que você dá a mão mesmo. Então é muito difícil, mas se você conseguir, vai fazer 14, 15 por litro. Agora andando brabo, cabo enrolado, com aquele espírito do mal no corpo. Eita! Vamos correr! Bora acelerar, então vamos ver quem vai pegar. Ela vai fazer de 7,5 a 8 km por litro. É gastona, lógico. Não precisa repetir, mas eu vou repetir. Quer economizar? Compre uma. Diga aí no comentário o que que eu gosto de falar. Quando você quer comprar uma moto grande, quer que seja econômica, eu indico outra moto. Você quer economizar? Não quer gastar nada? Compra uma. É, o pessoal já tá sabendo, eu acho, hein? Vamos ver se alguém vai acertar. Ela tem transmissão de 6 marchas. A transmissão final ali é via corrente, é que transfere a força do motor para as rodas. Aí é via corrente. É um quadro de duplo berço de alumínio. Eita, o negócio é brabão, tiozão. Especificações técnicas, passando um pouquinho mais de informações, tentando melhorar esse quadro. O pessoal gostou de ver eu testando a R1 e eu fico muito feliz. Amortecedor Showa com ajuste de retorno e compressão. É um amortecedor top, beleza? Tem o ajuste de retorno e compressão aqui. É race, mano. O negócio de corrida é outro nível. Suspensão traseira é uma suspensão horizontal. Também ela tem o seu ajuste que você pode fazer, beleza? Muito bacana. Vamos lá, o pneu dianteiro é 120, 70, 17. Tamanho do aro aí, beleza? É comum essa configuração de roda para esse tipo de moto. O pneu traseiro original é um 190, 55, 17. Ótimo para fazer curva. Traz aquele visual bonito para a traseira da moto. Vamos lá. Escapamento WR, super esportivo. Tá com um ronco muito lindo. Diz o Gabriel que vai trocar por um de outra marca aí muito famosa. E, cara, vai ficar melhor do que já tá. É linda demais, cara. Linda demais. Tá equipada com a AeroKeep, que são essas mangueirinhas aqui, ó. Elas são de metal, né? Ela não deixa com a temperatura, você vai freando e tal. Quando o AeroKeep é de borracha, a mangueira de borracha, ela dilata e você vai perdendo eficiência no freio. Aqui não, cara. Aqui já tá com o AeroKeep
totalmente equipada, já vem com amortecedor de direção da Ohlins, outra marca aí, dispenso comentários, não tem como, dá uma pesquisada aí se você não entende muito bem do que eu estou falando e por que, que eu estou com essa emoção. Bomba de freio aqui da Nissin, top demais, pinças de freio da marca Tokiko com dois pistões, na frente aqui é disco duplo, obviamente, com certeza esse tipo de moto tem que ser no mínimo assim. Os discos dianteiros são o que o pessoal chama de margarita. O pessoal chama esse nome, que são esses discos com ondulações. Isso daí quando você está correndo, você está fazendo uma viagem, você vai usando freio, o disco vai esquentando e essas ondulações e esses furinhos aqui, ó, ajuda os discos resfriar bem mais rápido. Cara, isso daí faz muita diferença com total certeza. O disco traseiro também é o margarita também, aí resfria, refrigera bastante. A pinça aqui é Nissin, beleza? Com um pistão, muito top mesmo. Então bora andar nessa bela máquina. Passei algumas informações, cara, para passar tudo é complicado, porque a gente tem que estudar muito mesmo para passar todas as informações. Vamos ver aqui a apresentação do painel. Olha só que beleza, galera. Que painel bonito, muito completo. Aqui, ó, tem esses botões aqui onde você muda os modos de pilotagem, controla o seu computador de bordo. Não vou mexer, porque eu, cara, não tô acostumado, é muita tecnologia. A minha moto é só o braço mesmo, entendeu? Agora aqui tem muita eletrônica embarcada, tem ABS, controle de tração, controle de largada, né? Pra você cronometrar suas voltas na pista. Tem um marcador de marcha. Isso. Conta giro aqui, ó. Muito legal mesmo. Mostra a temperatura, trip A, trip B. Relógio é completo. Um painel completo. O que faltou também? É comum, pessoal. É comum em motos esportivas não ter um marcador de combustível em tempo real. Essa daqui também não tem. Mas quando acende... quando a moto chega na reserva, acende uma luzinha ali, aí você já fica esperto, vai para algum posto abastecer para você continuar curtindo essa bela máquina, beleza? O tanque dela são 17 litros de gasolina. Ah, rapaz, dá para rodar um catiquim, né? Mas se você andar tuchado mesmo, com a mão acelerada, rapazinho, um tanque de gasolina vai rapidinho. Outra coisa que eu queria dizer, o peso dessa moto, ela pesa apenas 198 quilos em ordem de marcha. Eu já tinha explicado isso daí, ordem de marcha é quando a moto está com o tanque de gasolina cheio, com óleo de motor, os fluidos da suspensão, quer dizer, a moto está 100% pronta para você pegar e aproveitar. Então ela pesa só 198 quilos em ordem de marcha. É muito leve, cara. Essa versão aqui, ela, como ela tem ABS, ela vai para 201 kg. Mas, cara, 201 kg para 198, a diferença não é tanta. É lógico, faz diferença, mas aqui já tem o ABS, que é mais completa ainda. Então bora andar na moto. Vamos curtir aí, pessoal, não vou abusar, daquele jeitão, mano, daquele jeitão, Alex Dex curtindo a máquina. Cara, olha só o ronco que essa moto está fazendo. Dá uma aceleradinha. Pessoal, eu não tiro de giro nem na minha moto, muito menos na moto de outras pessoas, beleza? Primeira marcha!
Rapaz, só bora que bora. Tô falando bem alto aqui por causa do vento. A curva. Freio é espetacular, galera. Que adrenalina, parceirinho. Deu uma aceleradinha a mais ali. Lugar bem livre, tranquilo demais. Vamos lá devolver ela para o Gabriel. Mais uma vez, muito obrigado, Gabriel Ferrelli. Alegria, alegria. Concluindo mais um aqui, Dex testando motos. Eita, meu amigo, que velocidade brava. E pra curva. Rapaz. Máquina demais, cara. Que emoção, cara. Não tem. Não andei muito dentro da cidade. Igual o proprietário dela me indicou, falou: Alex, vai na rodovia, um trechinho que você andar, você vai ver que é muito melhor do que no perímetro urbano. A moto, ela perde velocidade, não é feita para ficar andando dentro da cidade assim muito devagar, porque esquenta bastante. E é isso aí. Espero muito ter o feedback de vocês. Se vocês estão gostando desse quadro Dex testando motos. Vamos com calma aqui. Cara, esse escapamento aqui deixou a moto com ronco espetacular, maravilhoso. Bora lá entregar a moto pro Gabriel, agradecer. Teve muito bom, que experiência maravilhosa, cara. Só que é o seguinte, pessoal. Igual eu postava antigamente, que eu gostaria que a minha moto do sonho é uma ZX10. O que que aconteceu? Quando eu acabei de testar a moto, o que que aconteceu? A paixão aumentou muito, cara. Antes eu só sonhava, nunca tinha andado numa ZX10. Agora andando nela aqui, agora eu tenho total certeza que a moto do meu sonho é uma ZX10, cara. Mais uma moto do quadro Dex testando motos, rapaz. Só emoção, hein? Cada teste, uma emoção diferente. Muito obrigado, galera. Fui. Tamo junto.